E, Agora, e, voltando é. e Licine, aquela ilusão é. de que você tá assistindo aula, o professor, exatamente o que você falou. O professor fala tão bem, o negócio vai tão natural, e você olha assim, diz bem assim: tô aprendendo tudo, tô sei tudo do assunto. É, e aí fica com, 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 com essa ilusão de que aprendeu. Quando na verdade você tem apenas os elementos para quando você for estudar, isso fica mais fácil para você. Aí ela passa essa impressão de assim: aprender tudo e na hora da prova, se ficar só com a aula, não vai dar certo, não vai dar certo, né?